Fala galera do YouTube, Lipão na área, sejam bem-vindos a mais um vídeo malandrão. E hoje, rapaz, estou aqui novamente no Forza Horizon 3 filhões. E hoje, galera, vamos nessa continuar essa nossa minissérie dos carros mais épicos, mais fantásticos aqui do Forza. Eu só trago pra vocês máquinas insanas. E galera, hoje eu não estou começando já com uma super máquina, já no mundo livre mesmo aqui do Forza. Hoje estou aqui na minha garagem, aqui na região do deserto. Olha só com qual máquina que eu estou, gente. Essa aqui é uma máquina super de respeito. Eu acho que eu não estou no deserto. Eu acho que eu estou na região lá dos bosques, ó. A gente consegue ver lá no fundo o mar. Então logo logo a gente vai dar um rolê pela costa lá de Byron Bay. Certo, galera? Só que atenção, eu só mostro isso daqui pra vocês. Olha isso, gangue. Carros abandonados. Isso daqui é uma das coisas que vocês mais gostam aqui no Forza. Eu gosto muito também. Olha isso, gente. Aqui são os carros que eu já consegui achar, né? Encontrar os carros abandonados e... Olha isso. Lamborghini LM002 Off-Road. É uma Lamborghini secreta, né? Uma Lamborghini abandonada que eu consegui naquelas garagens. Só que eu não sei como que ela é ainda. Eu vou tirar ela agora aqui da concessionária, beleza? Então, gente, bem-vindos a mais um episódio. Vamos explodir. Galera, na boa, tô falando sério, hein? Vamos já explodir aqui embaixo o likeão pra ter mais vídeo aqui de Forza Horizon 3 no canal, beleza? E valeu a todo mundo que explodiu o like. A gente passou dos 11 mil likes no último episódio que eu achei essas máquinas abandonadas aqui, ó. Nu! Tem muito carro abandonado ainda, gente, que eu tenho que encontrar. Olha isso, ó. Só máquina nervosa. Então, gangue, vamos hoje já passar dos 12 mil likes nesse episódio. Então, antes de eu revelar aqui a Lamborghini, deixa o likeão. E, galera, partiu! Esse carro abandonado foi adicionado à sua oficina. Você não tem ideia do pesadelo que foi para encontrar peças para esse carro. Acho que já sabemos por que foi abandonado pelo dono anterior. Mesmo assim, agora anda como um sonho. É todo seu. Nossa, galera, essa Lamborghini foi abandonada. Olha isso! Eu não imaginava que tinha Lamborghini off-road nesse estilo. Eu tô ligado. Deixa eu ver aqui onde que tá a Lamborghini. Tá aqui, ó. Vamos entrar nela. Eu tô ligado que tem a Lamborghini SUV, que é a Lamborghini Urus. Eu acho que é assim a pronúncia da Lamborghini. Só que tem uma Lamborghini antiga, gente. Completamente off-road. É, rapaz. Quando a gente acha que já viu todas as Lamborghinis, é que a gente não viu nada. Galera, vamos tunar essa Lamborghini. Eu quero deixar ela muito rápida. Nossa, dá pra deixar ela... Classe S2 Top Speed. Pô, fala tu, fazia tempo que eu não... Que eu não vim aqui nessa... Mostrava aqui pra vocês as tunagens, né? Fazia um tempão. Vamos ver quanto que custa pra tunar essa Lamborghini. Como eu não gastei nada pra pegar ela, foi um brinde do jogo, vale a pena eu gastar 100 mil. Nossa, 100 mil, gente, nessa Lamborghini. Bom, vamos ver se vai valer a pena mesmo, hein, gente? Vamos ver se vai valer a pena. Gente, eu vou dar um cortezinho no vídeo. E assim que eu tunar essa Lamborghini, eu já volto com vocês, beleza? E eu vou tentar achar aqui uma cor bem legal pra ela. Colocar algumas rodas bem, ó, pesadonas. E assim que eu chegar lá no Mundo Livre, eu já volto com vocês. Então, vamos nessa, gangue. Carro abandonado que ainda não investigamos. Quer que eu defina uma rota até lá agora? Não! Gente, o próximo episódio eu vou pegar os últimos carros abandonados. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tem um... Eita, pô, só tem um carro abandonado? Que viagem é essa? É, galera, no próximo episódio eu vou achar o último carro abandonado aqui pra vocês, certo? Aí eu faço episódio igual esse, que é tunando e mostrando um carro bem top. Eu acho que tem uma Maserati que falta mostrar aqui pra vocês. E aí eu pego o último carro abandonado, beleza? Galera, olha o estilo da minha Lamborghini. Isso daqui, mano, eu sei que é uma Lamborghini porque ali fala, né, o nome da, né, diz que é Lamborghini, mas olhando, eu nunca quis dizer que é uma Lamborghini. Olha isso, galera, ó, ali tá escrito Lamborghini. Tá só o touro ali em cima, meu filho.
Olha isso, não tem nem o símbolo da Lamborghini, velho. Ah, aqui tá o símbolo no capô, a Lamborghini. Isso é louco, papai. Esse carro aqui é nervoso, hein, gente? A Lamborghini secreta, que eu acho que ninguém conhece. Eu acho que só quem é fã mesmo de Lamborghini que conhece essa aqui, né? Porque quem é fã acaba pesquisando aí todos os modelos de Lamborghini. Que quando eu penso em Lamborghini, eu já penso em carro de corrida, aqueles esportivos, aqueles carros muito luxuosos. Olha isso! O motor, galera, tá nervoso, tá nervoso. Só que ó, é carro off-road. Então, rapazi, vamos fazer uma viagem lá para o deserto. E antes de testar nas pistas, ou melhor, antes de testar no mato, né, no meio da lama, essa Lamborghini, eu vou fazer o teste de velocidade, o top speed. E pausem o vídeo, comenta aqui embaixo. Qual velocidade você acha que essa Lamborghini pega? A velocidade máxima dela? Eu acho que passa dos 300. Então, pause o vídeo, comenta aqui embaixo a velocidade que você acha que eu pego com essa Lamborghini. Demorou? Lembrando que tá câmbio manual. Olha só. Chama, fio. Eu pensei que tava com embreagem, mas não. Quarta marcha, show. Vamos ver o painel. Ó, antigão demais. Câmbio manual, gente, né? Dentro da Lamborghini também. Ah, dentro da Lamborghini tem o símbolo padrão mesmo da Lamborghini. Nossa. Ó, sexta marcha é o máximo, galera. Chama, fio! Olha a velocidade, 339. É, eu imaginava que passava dos 300 pela classe, mas não 350. Sonhou logo um carro de 1900 e sei lá o quê. 356. 356 foi a velocidade máxima, gente. Chama, olha a descidinha. 7, 8, 9, 360. 360 na descida. Essa daqui eu quero ver quem que acertou. Eu nunca que imaginava, galera. Oxi, também é fácil de controlar ela. É um pouco pesado, mas ela fica bastante colada na pista. Para fazer as curvas, ó, a Lamborghini fica colada. Ó, fica bem colada na pista até. Ih, mas vou te iniciar, Honingham. Muito fixe, muito top, galera. Lamborghini Off-Road. Parece aqueles jipes de guerra, né? É um jipe de guerra esse daqui. Inclusive, no, na hora que eu tava escolhendo a pintura da Lamborghini, eu vi que teve um monte de pintura design tipo militar, design também da polícia, da SWAT. Então, é um carro, parece que lembra aqueles jipes de guerra do militar. Muito top. Então, gente, vamos lá. Eu vou fazer algumas corridas para testar essa Lamborghini. Então, let's go. Só vai. Vai começar, galera, meu rolê todão aqui. Gente, corrida noturna. Ih, meu parceiro, o pessoal já tá travando tudo. E, gente, o bom de fazer essas corridas off-roads, tem muita coisa que eu não fiz aqui de corrida off-road no Forza 3. Então a gente pode eliminar algumas corridas que eu não fiz ainda. Olha o Matagal. Aqui é a segundinha, show. Nossa, um desafio pra mim. Tá jogando com câmbio manual essas corridas off-road. Terceirinha, show. É uma corrida noturna, só que o bom do Forza é que sempre muda o clima no meio da corrida. Então logo logo já vai começar a ficar de dia. E é nóis. Chama, fio. Olha a ultrapassagem. Peguei o checkpoint, ufa. Peguei o... Nossa senhora, gente. No mato é muito top. Nossa, estabilidade é sensacional. Boa, já reduzir. O bom de estar jogando com câmbio manual, que eu consigo ainda mais precisão para estar jogando aqui off-road. Eu consigo frear mais o meu carro. Tipo, o freio já reduz a marcha, ó. Ele acaba brecando bastante. Chama, fio. Olha o jumpzinho. Que jumpzinho nervoso, galera. Pô, bom que aquela casa poderia quebrar ainda, gente.
Nossa, já tem gente na minha cola. Nossa senhora, gente, que salada de fruta essa daqui, hein? Ah, vou me passar não, hein? Vou me ultrapassar não, hein, filho da mãe? Hein, filho da mãe? Corrida tensa, rapaziada. Corrida tensa. Eu tô vendo lá no outro lado. Checkpoint. Pô, gente, eu acho que tô conseguindo jogar bem com o câmbio manual. Dá uma cortada de dinheiro só quando eu dou o jump mesmo. Beleza. Nossa, que Lamborghini nervosa, gente. Muito ficha a estabilidade dela. É bem melhor do que os últimos carros off-road que eu testei. É uma Lamborghini bem mais pesada. Mesmo assim, eu consigo fazer as curvas perfeitamente. Rápida. Também eu pego 360 km com essa Lamborghini. É um bicho, mané. Ó, a terceirinha show. Eu dou uma reduzida às vezes, galera, pra conseguir fazer as curvas. Ó, começamos no bosque e agora estamos terminando aqui no deserto. Yes! First! Consegui testar essa Lamborghini. Foi a minha primeira experiência com ela. E diga-se de passagem, que Lamborghini pica no game. Muito top, galera. Você é louco, a estabilidade dela é fantástica. Bom, eu tenho um monte de corridas aqui off-road pra fazer, que eu ainda não fiz. Nossa, será que eu vou ganhar esse Audi, gente? 100 mil! Galera, hoje eu acho que é meu dia de sorte aqui no Forza. Lamborghini secreta aí, 100 mil, papito. Só que como eu sou VIP aqui no Forza, tudo que eu ganho, tipo, dobra, né? Então foi 100 mil na roletinha, consegui já 200. Você é louco, prêmio máximo, galera. Acabo de ganhar o prêmio máximo aqui do Forza 3. Você é louco, papito. E, gente, vamos nessa pra nossa segunda corrida do dia. Corrida off-road. Vamos lá, hein? Falando nisso, eu vou testar um pouco aqui, ó. Testar um pouco esse carro aqui no deserto. Ver se ele é bom mesmo. Bom que ele corre muito. Não perde o desempenho. Se eu andar aqui no deserto com um carro tipo Nissan GT-R, por exemplo, eu vou perder o desempenho dele. Já com carro off-road a gente consegue pegar a mesma velocidade do asfalto aqui no off-road, velho. Também olha o pneu, né? Nossa senhora, papai. Passa na água. O Forza 3 é sensacional, gente. Ó, chega no deserto, chega no asfalto. Nossa, passou fino do lado. Então, gente, vamos lá pra nossa segunda corrida. Depois que eu peguei esse carro, eu notei que tem um monte de Lamborghini igual a minha aqui. Show. Aquela lavada básica, né, gente? Eu só não jogo na câmera do cockpit, porque como é off-road, a gente sobe muito montanha. É muita imperfeição na pista, então eu acabo perdendo um pouquinho do campo de visão. Nossa, 130 metros. Chão a fio. Então, galera, vamos nessa? Só vai. Agora sim, gente, vamos nessa. O dia tá bonito, tá limpo. Tem Ranger. Vamos ver aqui o grid de largada. Tem a Raptor, né? Essa Raptor aqui é muito top, 2017, da Ford. Também tem a Dodge Ram. Nossa, a Dodge Ram. Falar pra vocês, uma vez eu era muito fã de Dodge Ram. Muito fã mesmo, galera. Dodge Ram, um absurdo. Depois da música, então, gente. Você é louco, tiozão. Olha a Dodge Ram, adeus. Ô, meu parceiro, aqui é a Lamborghini. Pô, até a Lamborghini off-road é pica, neguinho. Nossa, olha isso, gente. Chama a fio na habilidade, na velocidade. Muito rápido, gente. Nossa, hoje eu tô me saindo muito bem aqui nas trilhas off-road. É que eu, ó, já reduzo a marcha. Faço a curvinha aqui, ó, perfeita. E só vem, moleque. Ó, quando dei essa saída de... Quando pulei, gente,
quando eu troquei de marcha. Porque é quinta marcha. Ah, não. Ah, não. Ah, não, galera. Eu usei porque... Manos. Aê, pô. Tá zoando. Eu até tinha tempo de voltar, mas enfim. O dedo bateu mais rápido, gente, na tecla de voltar, manos. Você é louco. Esse checkpoint é bugadaço, velho. Eu uso só quando acontece isso mesmo, gente. Hoje eu tô mandando bem. A galera está na minha cola. Porque a dificuldade aqui tá difícil. Vamos nessa, sempre rotação máxima. Igual o Forza Motorsport 7. Sempre tô jogando na rotação máxima, né? Câmbio manual. Quando eu vejo que eu vou derrapar, sair da pista, eu já reduzo a marcha e freio rapidão pra dar certo. Mano, é sensacional a estabilidade off-road. Olha isso. Só vem, moleque. Que saudade do desertão. A galera pegou o checkpoint, hein? Ó, ia bater. Reduziu. Pra controlar, pra manter a estabilidade na pista. Ó, reduzi de novo. Passa perfeito. Nossa, gente. Que corrida perfeita, hein? Nossa senhora! Passou só... O cantinho na Lamborghini. Chama, Phil. Galera, cheguei em first. Que corrida perfeita. Eu fiz aqui as melhores curvas mesmo. Na trilha no Observatório Seco. Né? Trilha no Observatório Seco. Muito fixe. E agora é que o pessoal tá terminando. Que fantástico. Então, galera, foi esse episódio de hoje. Com uma Lamborghini off-road. Pra gente também matar um pouquinho aqui da saudade. É off-road no Forza. E se vocês querem mais vídeos aqui off-road... Assim que puder, passe aqui pra pegar aquele Sandman. Está local. Uma beleza. Beleza. O Holden Sandman já ficou pronto. Também é um carro abandonado que eu peguei. Cê é louco. Então, rapaziada, foi esse episódio de hoje com essa magnífica Lamborghini. Deixa eu pegar aqui no asfalto. Era aqui no asfalto pra gente se despedir dessa Lamborghini, gente. Magnífica. Magnâmica. Olha só. Olha essa Lamborghini aqui, ó. Isso aqui que é Lamborghini, meus amigos. Isso aqui sim que é Lamborghini. Off-road. Então, rapaziada, quem gostou já... Desça aqui embaixo o dedão no like, certo? E atenção, se é a primeira vez que você caiu de paraquedas aqui no meu canal e não faz parte da minha gangue, desça o vídeo e já clica nesse botãozinho vermelho aqui embaixo. Se inscreva no canal pra você não perder nenhum vídeo, certo? Um abração aqui do mano Lipão. Até a próxima e fui!